Seja muito bem-vindo ao MMTV. A gente continua com a cobertura da 37ª Nacional aqui do Parque da Gameleira, em Belo Horizonte. O MMTV hoje está imperdível, com registro de 13 campeonatos nacionais, provas esportivas, estudos científicos e muito mais. Confira os destaques. Provas que simulam a lida com gado desafiam nossos guerreiros do esporte. As atrações dos pavilhões e camarotes da 37ª Nacional. Universidade utiliza a Exposição Nacional para o desenvolvimento de pesquisas sobre a raça. Você vai ver tudo o que rolou na Alameda dos Núcleos e o lançamento de revistas sobre o marchador. Isso e muito mais é agora no MMTV. E a gente começa o programa de hoje com a adrenalina das provas esportivas. O desafio das modalidades de work penning e team penning é simular o trabalho dos marchadores na lida com gado nas fazendas. Parece fácil, né? Só que a luta contra o tempo e a missão de tocar os bois dificultam a vida dos competidores. Veja. Chegou o momento da Nacional, onde os bois entram na pista junto com os marchadores. Para ir para o pódio, o competidor precisa unir técnica, velocidade, ter força no grito e contar também com um pouco de sorte. Bois todos numerados. Assim que o competidor passa pela fotocélula, o cronômetro é disparado. Nesse momento, o número do animal é sorteado. E aí, meu amigo, começa a correria. Quem acha que mirim é sinônimo de amadorismo, está muito enganado. Otávio Calisto já chegou cheio de gás. Na primeira passada, colocou o animal de número 3 em seu devido lugar. Com apenas 12 segundos, ponto 270, campeão. Com apenas 13 segundos, ponto 28, o cavaleiro também assumiu o segundo lugar da categoria, montado em dourado estanho. Entre os iniciantes, a disputa pegou fogo. Foi por pouco para o Eduardo Pereira, completou a prova em 12 segundos, ponto 683. Apenas 201 milésimos de diferença do Wesley Moura, que montado em Urânio do Porto Palmeira, foi o campeão. Presta atenção nessa amazona. Ela veio de Montes Claros e deu show na categoria feminino. Fechou a prova em 11 segundos, 810. Apareceu duas vezes no pódio, campeã e terceira colocada. Desde cedo a gente pratica muito em casa, né? Eu e meu cavalo. E junto com ele, o egípcio gameleiro, a gente conseguiu fazer uma prova boa e animada como essa. Para mim é uma satisfação ganhar e ganhar com o meu cavalo. Que vem a categoria adulta, João Vitor, que completou o percurso em 11 segundos, 842. A família Borém também marcou presença na categoria Master, dobradinha de Montes Claros. Crisantino Borém Filho fez os dois melhores tempos no Working Penny. Montado em Marajá da Mandassaia, foi vice-campeão, 13 segundos, ponto 369. Já com Baraque dos Claros Montes, superou seu próprio tempo e cravou 12 segundos, ponto 940. Se teve cambalhota? Claro! Categoria Master! Se na Master deu Crisantino Borém Filho, na aberta, o neto honrou a família Borém. Primeiro e segundo lugar na categoria. Montes Claros em festa. Montes Claros aqui marcou presença mais uma vez na Nacional. Ah, Montes Claros, na hora que chega na prova de gado, a gente chega para apertar mesmo, né? Montes Claros, a região é muito ligada ao agronegócio, à pecuária. Então, esse manejo com gado sempre é muito presente nas fazendas e nos áreas, juntamente com o machador. É isso aí, obrigada. É isso. Individualmente, os competidores mostraram que não estão para brincadeira. Carla, conta pra gente como os times vão se sair na modalidade. É com você. Patrícia, as equipes por aqui já estão formadas e o Team Penny já começou. Olha lá. Essa modalidade é aberta e ao todo foram 78 passadas. A disputa requer agilidade. Às vezes, um competidor ou outro desequilibra e vai ao chão. Mas, rapidamente, se coloca em cima do cavalo. Para essa turma aqui, nada é obstáculo. Assim que o lote é anunciado, é hora de atacar. 3, 3, 3, 3.
Na primeira passada, a equipe do Aras Claros Montes teve que apartar o lote de número 2. Cravaram no relógio 14 segundos 608 milésimos. Conquistaram o segundo menor tempo geral. 108, assume a liderança. Chapéu no chão, a equipe dos Claros Montes ainda tinha mais passadas pela frente. Agora com a equipe 57. Leonardo Purger, Crisantino Neto e Juca Borém. Na corrida contra o tempo, o gado de número 5 tentou atrapalhar. Mas depois percebeu que melhor seria sair de fininho. E assim fez. Garantiram o terceiro lugar no pódio. 14.685 é o tempo do trio. Havia ainda mais uma passada, a de número 72 em família. Dessa vez, Luísa Borém integrou o time. O desafio era bater o menor tempo deles mesmos. O lote foi anunciado, foi o de número 1 e o objetivo era conquistar o primeiro lugar. Coincidência? Se superaram, viu? Levaram as três colocações para o norte de Minas. E como nas provas, na entrevista não seria diferente. O lugar do chapéu é definitivamente no chão. A gente está perto dos nossos filhos, treinando, competindo com dignidade, com amor e carinho. Mas quando ela entrou, aí o tempo baixou mesmo, é isso? Ah, graças a Deus. A sintonia do trio foi muito boa, né? A sintonia cada um com seu cavalo também foi muito importante. Então, pra gente, só tem a agradecer e o prazer de estar correndo um esporte que a gente gosta e principalmente em família. Seja em câmera lenta ou com mais velocidade, o que não faltou foi qualidade nos animais da marcha picada. A gente já vê uma evolução, como vem acontecendo sempre com a marcha picada. Vem evoluindo muito, não só na qualidade dos animais, mas no profissionalismo, no adestramento desses animais, a peãozada também tem melhorado. Só espero que a gente, árbitro, acompanhe essa evolução. Começa a categoria cavalo, com 15 marchadores na disputa. Ponteio do Barão de Cocais foi o reservado campeão de marcha. Quase foi unanimidade, com apenas uma nota 2 da arbitragem no quesito andamento, Iraque da Água Boa foi eleito o melhor em tudo, fez o melhor tempo na funcional e recebeu os títulos máximos, campeão de marcha e de categoria. Foi ainda o reservado campeão nacional da raça. O cavalo vinha de alguns grandes da raça, alguns campeões de campeões, foi grande da raça no CBM, foi campeão brasileiro, então o cavalo realmente foi coroado agora. Foi coroado, com certeza. Muita felicidade, obrigado. Na categoria cavalo adulto, por apenas um pontinho de diferença, Zuzu do Sul Mineiro foi o reservado campeão de marcha. Conselheiro da Várzea Bonita, como o nome diz, fez bonito demais, foi o campeão. Comemoração dupla para o Rick. O ano passado, ele foi primeiro prêmio, né, de marcha. Aí, junto com o Queijão, nós fizemos um trabalho grande com ele para chegar nesse lugar hoje. Campeão. Montada, naturalidade no estilo e condução foram alguns quesitos que deram a Catitó Albatroz o título de campeão de marcha cavalo sênior de picada. Pirata EAO foi o reservado por apenas um ponto de diferença. São dois cavalos excepcionais, o primeiro um pouquinho mais natural, o primeiro mais regular e o primeiro oferecendo a melhor montada do campeonato, por isso está na cabeceira. Se nos campeonatos anteriores os animais evoluíram desde a última nacional, na categoria cavalo graduado, campeão de marcha só confirmou seu potencial. Aladim do Kellner subiu a rampa ano passado e subiu também este ano, campeão de marcha e de categoria. Cadafe do Aras Cascatinha foi o reservado campeão de marcha. Ele está com mais flexão, com mais avanço, com mais coordenação no movimento, o que dá para ele o estilo melhor. Então não houve diferença no gesto, pelo diagrama e também nem na montada, mas sim na coordenação do movimento, o anterior mais discreto e a perna um pouco mais potente. Aladim do Kellner, mais tarde, foi o reservado campeão dos campeões nacional de marcha e campeão nacional da raça de marcha picada. É um cavalo que tem uma índole muito boa, uma sequência de marcha, ele é fora de série. Ó,
hora de falar dos remates que vem por aí. Confira a agenda de leilões chancelados pela BCCMM. Amanhã é o último dia para adquirir os lotes do terceiro leilão de coberturas Núcleo Tropeiros de Minas no site Diamante Leilões. O quinto leilão Coberturas e Embriões de Ouro termina terça-feira no Remate Rural. Quarta-feira, encerra o primeiro leilão Unidos do Sul de Minas no Shopping da Marcha. Até quinta-feira, acontece o leilão online Aras Vertente pela Marcha News. As oportunidades do primeiro leilão Tropa do Léo Chimarrão ficam disponíveis até 25 de agosto no site da Marcha Brasil. No mesmo dia, fecham os remates do primeiro leilão Elite da Marcha Picada pelo Top Marchador Rural. O quarto leilão Ara Cedro da Serra termina em 28 de agosto pela página virtual Clique Marchador. No mesmo dia, encerra o segundo leilão Pedra Montada pela Confiança Marchador. O primeiro leilão online Aras Conforto, Fazenda Ouro Verde e Aras Santa Marina ocorre até 29 de agosto pela Púpio Leilões. Os lotes do segundo leilão online Empório das Oportunidades ficam disponíveis até 30 de agosto no site Empório da Marcha. Na mesma data, fecham os remates do leilão online Aras Seara e Convidados pela MAC Leilões. 31 de agosto é o último dia para adquirir os animais do primeiro leilão online Futurity Champions pelo site Império Leilões. Agora, os leilões virtuais e presenciais. Daqui a pouco, acontece o leilão virtual Tropa do Fusca e Ara 55 no site da Marcha News. O segundo leilão virtual Aras Fazenda do Sol também é hoje aqui no Canal Rural. Sexta-feira é a vez do leilão virtual DNA Gold Coberturas. Mais informações no site da JRP Vendas. 28 de agosto ocorre o leilão virtual Aras da Mancha, às 21 horas, na página virtual da Smart Agro. 2 de setembro tem o segundo leilão virtual Mário Andrade e convidados no Canal Rural. O quarto leilão Fator da Marcha é na mesma data. Os detalhes estão disponíveis no site da Leilo Norte. Você vai ver ainda hoje a movimentação dentro dos pavilhões e camarotes. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetinil desenvolveu a linha Super Premium JCR, produtos de alta qualidade para suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetinil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do manga larga marchador. O mês de setembro será marcado por comemorações em Caxambu. A cidade completa 117 anos com muitas histórias para contar. E a Sociedade Rural e o Parque de Exposição chegam aos 70 anos com muita energia. Nada mais importante que celebrar com uma grande exposição do cavalo manga larga marchador. Grandes exemplares da raça estarão no Parque José Braulio Junqueira para julgamentos, cavalgada e o segundo leilão Elite do Aras Caxambu e São Lourenço. Venha fazer parte desta festa! Vamos falar agora da rua que divide a pista dos pavilhões mais valorizados do Parque da Gameleira durante a Exposição Nacional. Todo ano, expositores entram na concorrência e disputam o privilégio de assistir os julgamentos bem pertinho da pista. Os proprietários deste espaço aproveitam a visibilidade para comercializar embriões, animais, divulgarem seus leilões e também confraternizam com os amigos. Veja! Essa é a visão da gameleira em época de nacional. Tudo se modifica. E para melhor, é claro, a cada ano uma inovação. Pavilhões e camarotes ainda mais confortáveis e com vista privilegiada para a pista de julgamentos. A exemplo disso é o camarote do Espírito Santo. Vamos lá conferir? Então, chegando aqui no camarote do pessoal do Espírito Santo... Eu estou com o Jorge. Jorge é vice-presidente do Núcleo do Espírito Santo. Jorge, como é que foi pensado aqui esse camarote com vista privilegiada, dois andares? A ideia surgiu quando um número de criadores do Espírito Santo
querendo ter maior conforto para assistir a Nacional, resolveu adquirir no leilão esse espaço. Então nós juntamos 23 amigos e criadores e compramos, nos dando maior espaço para assistir as provas, maior conforto, vez que a gente tem um sistema de buffet completo. Camarote de 3 andares. No segundo está o bar, onde as bebidas são servidas. Também tem espaço para receber os amigos. São 65 metros quadrados. Visão privilegiada não só da pista da Gameleira. Aqui dá para diversificar o olhar, porque sempre tem algo acontecendo no Parque da Gameleira. A gente chega de manhã, às 10, 11 horas, almoça e só vai embora quando termina. E aí que termina às vezes 9 horas, 10 horas, 11, meia-noite, enfim, a gente passa o dia inteiro aqui assistindo. Quem estava por aqui também era a Associação de Brasília. Como esse ano Brasília é a cidade sede do CBM, tanto de marcha batida, marcha picada, foi disponibilizado esse espaço para que a gente pudesse receber os criadores do Centro-Oeste, Brasília, Goiás, Tropeiros de Minas, os criadores do Brasil, para que a gente pudesse divulgar o CBM que vai ser realizado em Brasília em novembro. Dos camarotes para os pavilhões, este é o B4, tradicional do Aras MH. Há 9 anos, este é o local preferido da dona Maria Helena. Nesta Nacional, ele estava assim, com um toque a mais. Ficamos sempre em frente ao pódio, em frente entre as pessoas, conversamos com as pessoas que passam por aqui e tudo. E é um local privilegiado. O pavilhão se torna um ambiente para reunir a família em um clima super agradável. Tudo é muito bem pensado. O cantinho das crianças, uma mesa de jantar, a cozinha, o espaço para exibir as premiações. Também tem as fotos que contam um pouco da história do criatório nas nacionais. Outro ambiente que nos chamou a atenção foi a salinha de descanso. Vou te contar, literalmente música para os nossos ouvidos. De lá, o cantinho dos marchadores, que não podia faltar. A parte de trás do pavilhão, essa daqui é onde ficam as baias com os cavalos. Vocês trouxeram cerca de 30 animais, é isso? Isso, 30 e poucos animais. Aí dividimos metade aqui e a outra metade no B10, todo ano. Agora fomos um pouco mais distante da pista. E quem vê essa tropa tordilha, logo pensa. Agora a gente vai conhecer um pouco aqui do pavilhão da Agromaripá. E olha, eu vou te falar, ó, tá muito bem decorado, muito bonito. Isso só pode ter dedo desse casal aqui, Marcelo Batista e Sofia. Marcelo, olá, que bom visitar esse pavilhão. Que bom receber a visita de vocês, é uma honra para nós. Marcelo, como é que foi pensado aqui esse pavilhão, esse local, por que não tão perto da pista? Olha, a associação ela faz o leilão de todos os galpões, né? A gente já tem uma tradição, parece que já é o 7º ano que nós estamos aqui, e eu acho que pegou uma coisa assim meio de mote, as pessoas já vêm, algumas ainda não conhecem, mas algumas vêm, né? E eu acho que lá perto da pista é um tumulto muito grande, né? Eu gosto muito aqui porque eu posso receber com calma meu pessoal e quem vê aqui, ele não está querendo misturar as duas qualidades, não quer ir lá ver a pista e ao mesmo tempo me ver. Então, eu não perco o meu pretendente ao futuro cliente. O espaço era para ser um ambiente em que todo mundo se sentisse bem, que tivesse condições de receber as pessoas com conforto. E todo mundo, e que fosse convidativo, né? Quem passa fica com curiosidade de entrar, de querer sentar, tomar um café, enfim, conhecer. E a porta está aberta. E a porta sempre aberta. Quem passa por aqui conhece um pouco mais sobre esse casal. Todo momento que a gente viajava, não é piegas não, mas a gente botava, nós botava a bandeira do Brasil. Além da história, se vê também uma boa apresentação da raça, que não podia ficar de fora. Quando a família Mangalarga Marchador se reúne, dá gosto de se ver.
égua jovem de marcha picada. Dandara Cabaleiro fez uma bela prova e terminou como a reservada campeã nacional de marcha. Melhor do que ela, só a Alazã de Colete 1031, natureza de Itapuã. Eleita campeã nacional égua jovem de marcha. A fêmea da frente mais fletida, mais engajada, mais coordenada, na montada, aí nenhuma fica devendo para a outra, porque as duas são excepcionais de montada. Só que o gesto, o engajamento da perna, a coordenação, o estilo e ainda a reunião é favorável à Lazan, por isso a opção. Apenas a quarta pista dela vem aqui e se consagrar no tapete da Gameleira como campeã nacional de marcha. É muito gratificante. Dá um incentivo muito grande a começar forte na raça, porque já criou há menos de um ano. Então, muita alegria, muita felicidade e vamos que vamos. Mudamos para as fêmeas de marcha batida. E a próxima campeã nacional a desfilar por aqui é uma verdadeira poesia para os ouvidos, para os olhos. Teve um nome inspirado na escritora mineira Adélia Prado. Adélia da Morada Nova ditou verso e prosa no Campeonato Égua Adulta Maior, a campeã nacional da categoria e a campeã nacional de marcha. Aliás, o segundo título nacional de marcha. A reservada no andamento foi Jacutinga Horizonte da Marcha. Então a égua à frente é mais oblíqua, mais sustentada, com potência do movimento, com estilo, com nobreza na apresentação. A opção dela, então, em relação também muito boa égua da segunda colocação. Parabéns, proprietários e apresentadores, campeonato de muita qualidade. Realmente é uma égua diferenciada no Aras. Uma égua que, além do carinho, uma égua de muita qualidade, né? Muita qualidade de andamento, que é o que a gente quer, né? Doadoras, Morada Nova, que tenham esse diferencial. E filhos do nosso cavalo, feito em casa também. Vai ligar para a Adélia Prado? Claro, claro, hoje, agorinha mesmo. Vou lá tomar um café com ela em Divinópolis. O Campeonato Água Sênior de Marcha Batida teve Capadócia Calambaldo Cardeal como reservada campeã e Califórnia Calambaldo Cardeal a campeã nacional. Na maciez muito boa as duas éguas. Primeira égua corrige a sustentação do conjunto de frente, tem diagrama ainda mais lapidado, ainda mais machada, ainda mais dissociada, com progressão ainda mais linear. E quando a gente avalia o movimento, próximas no trabalho da perna anterior, mais semicircular e mais suave quanto a chegada ao solo na égua da primeira colocação. Califórnia Calambaldo Cardeal foi o primeiro marchador exposto pelo Aras WD a conquistar um título de campeão nacional. São apenas 5 anos na raça. Flagramos aqui a sua subida de joelhos na rampa. Foi uma promessa paga? É um agradecimento a Deus e Nossa Senhora da Aparecida, porque nós somos muito devotos de Nossa Senhora da Aparecida e tudo foi realmente por Deus. Isso aqui é por Deus, porque o nosso primeiro campeão nacional que nós fizemos com 5 anos e pouco a gente cria cavalo, isso é emoção muito grande, cara. É só por Deus e Nossa Senhora da Aparecida para abençoar mesmo. Então, esse é um agradecimento a ela. Alegria do expositor, alegria do criador. Sérgio Mesquita, do Aras Cardeal, viveu felicidade dupla. Perto de montar, o Wanderlei comprou a Califórnia da gente. E a Capadócia é irmã própria, as duas são filhas da Ioga, também égua de nossa criação. Então, alegria dupla, né? Fazer aí duas éguas irmãs próprias no pódio, primeira e segunda colocação, todas as duas filhas do Fator. Só alegria. As copas de marcha e exposições do novo ano hípico já estão bombando no calendário da raça. Veja a agenda. De 20 a 25 de agosto, ocorre a sexta exposição especializada do Manga Larga Marchador em Belém do Pará, válida como a primeira etapa do Circuito Nordestino. A promoção é do Núcleo da Amazônia. De 22 a 25 de agosto, acontece a terceira exposição especializada de Guaratinguetá, São Paulo. A promoção é do Núcleo do Vale do Paraíba. Entre os dias 23 e 26, tem a primeira exposição especializada do Jockey Club em Vila Velha. A promotora é a Associação dos Criadores do Espírito Santo. De 23 a 25 de agosto, Tanguá, no Rio de Janeiro, recebe a primeira exposição de inéditos do Aras do Netinho. A Aça Emerge promove o evento. Em 25 de agosto, é a vez da 7ª Copa de Marcha de Vazante. O evento é promovido pela Associação do Alto Paranaíba e Noroeste de Minas. No mesmo dia, ocorre a Copa de Marcha de Itaguara e a primeira etapa do Interfazendas. A promoção é do Núcleo da Grande BH. Na mesma data, acontece a Copa de Marcha de Três Corações e a etapa da Copa de Marcha do Núcleo do Sul de Minas. Ainda em 25 de agosto, tem a primeira Copa de Marcha do Aras Estância do Cortês e a quarta etapa do Campeonato Brasiliense de Marcha.
Acompanhe a seguir. Estudantes da Universidade Federal de Minas Gerais aproveitam a Nacional para desenvolver pesquisas sobre a raça. E tem os campeonatos nacionais de cavalo e égua de marcha picada. Estamos de volta. Três projetos de pesquisa científica da Universidade Federal de Minas Gerais, com o apoio da BCCMM, foram realizados durante a Exposição Nacional. Durante os 12 dias de evento, estudantes fizeram estudos sobre a sela, o bem-estar e a integridade dos membros dos marchadores. Durante a Nacional, foram desenvolvidas três pesquisas da Universidade Federal de Minas Gerais, a UFMG. Um dos projetos avaliou as selas mais usadas no manga larga marchador. Essa é a primeira fase do projeto de mestrado. Esse projeto de mestrado tem o objetivo de desenvolver um ajuste de sela ideal para a raça manga larga machador. Através das pesquisas, a gente está observando que o ajuste de sela ele tem interferência no desempenho. Em vários aspectos que a gente vê uma falha no desempenho, uma queda do desempenho, está relacionada ao ajuste de sela, principalmente no tamanho. Então, para a gente chegar futuramente num tamanho ideal, a gente precisa mensurar o tamanho que já está sendo usado para depois correlacionar com a medida dos cavalos. O trabalho é feito em equipe. Enquanto o Igor mede as selas, a Andresa anota. A gente está aqui medindo a nossa sela número 57, do nosso objetivo durante os 10 dias nacional, de medir 150 selas para ter uma estatística legal para o trabalho. E aqui eu anoto o modelo, o fabricante, o ano, quantos anos de uso a sela tem, as características qualitativas e quantitativas, como comprimento, altura da patilha, do cepilho, que vai ser importante para a nossa pesquisa, né, futura. Após identificar as 5 selas mais usadas na Nacional, a próxima etapa de mensuração será no Campeonato Brasileiro de Marcha, o CBM. Vamos mensurar, medir as regiões, abertura de cernelha, comprimento do osso lombar, largura de garupa, medir os animais, perímetro, para ao final tentar idealizar tipos de sela para o manga larga machador. A gente pensa em idealizar uma P, uma M e uma G. Vamos ver se vamos conseguir. Outra pesquisa avalia os indicadores de bem-estar em equinos, inclusive como o animal vai reagir na presença de um estranho. Primeiramente, nós avaliamos o animal durante 1 minuto. Dentro da baia, como que está o comportamento dele dentro da baia, se esse animal está ativo, se ele é um animal que está deprimido, se ele está quieto, se ele está apático. E depois nós fazemos uma aproximação desse animal, sempre embasados nos parâmetros fisiológicos dele. Nós medimos a frequência cardíaca, a frequência respiratória e a temperatura retal dele após cada intervenção. Essa pesquisa visa principalmente avaliar o grau de comportamento desses animais, como que está o estresse deles, se esses animais estão em condições de bem-estar animal. Todas as pesquisas mensuradas durante a Nacional são voltadas para o bem-estar. E a que a Andressa coordena não poderia ser diferente. Andressa, o que vocês estão avaliando durante o evento? Bom, nós estamos pegando alguns cavalos atletas aqui, os animais de alta performance, e nós estamos conseguindo coletar dados de imagem, de raio-x, de ultrassom. Nós temos uma parte também com ressonância magnética, né, desse estudo. E nós coletamos a maneira que o cavalo está se locomovendo, nós coletamos alguns dados referente à articulação do boleto, né, metacarpofalangiana, para que a gente possa criar algumas medidas preventivas e até mesmo terapêuticas para esses animais em pista. Uma fase do trabalho iniciou na Nacional do ano passado. Este ano é feita a segunda etapa, raio-x. Ultrassom. O animal também é colocado em movimento. O objetivo é prevenir e tratar lesões. A nossa pesquisa, ela visa fazer a caracterização imaginológica pensando em raio-x e ultrassom e exame de claudicação desses animais de alto rendimento, com o intuito de entender melhor quais são as principais lesões que esses animais têm, para que a gente possa melhorar a questão da prevenção dessas lesões e também tentar inovar com relação ao tratamento dessas lesões. É a ABCCMM no apoio de pesquisas científicas para a evolução da raça. Categoria Cavalo Master.
Avaí Pontal fez uma boa campanha. No comparativo com o primeiro prêmio, se manteve mais estável e mais oblíquo. O campeão, segundo a arbitragem, ganhou por possuir outras qualificações de peso. Seu Chico Tandy. Era o início da trajetória para a conquista do Campeonato dos Campeões Nacional de Marcha Picada. O movimento, o equilíbrio, a estabilidade, a condução, o estilo como um todo, a regularidade do cavalo preto, ele foi impecável. Esse ano ele só fez a nacional, do ano passado foi reservado, e esse ano ele veio para cá para poder se consagrar como campeão. E durante esse tempo que ele estava parado, qual treinamento ele teve para chegar aqui e fazer tão bonito subir a rampa? É, a gente tem uma equipe muito bem treinada, tem uma consultoria do Ítalo Bretas, e aí eles fizeram um trabalho, todo um protocolo de medicação, de acompanhamento, e aí o resultado chegou aí agora. Categoria Égua Júnior de Marcha Picada. Para começar, 19 animais rodaram. As três da cabeceira possuíam qualidade de gesto e diagrama. A Pampa, porém, levou vantagem em relação à égua preta de primeiro prêmio, por ter mais energia no movimento de perna. Ela é a Alteza Princesa do Sertão. Vantagem da égua Pampa sobre a égua preta da terceira colocação, justamente no movimento, um pouco mais de energia, a perna, então, um pouco mais engajada. Já a égua campeã de marcha, Lenda do Monte Sinai, pontuou melhor. Teve movimentos mais semicirculares e chegada ao solo um pouco mais suave. Somou ainda outros detalhes. A égua preta da primeira colocação hoje já manteve então a mesma qualidade do diagrama e manteve também a mesma qualidade de movimento quando apoiada. A égua pampa já atrapalhou um pouquinho mais nessa rédea livre, então aí a gente vai somando os detalhes. Ganhou na rédea livre, ganhou na qualidade de movimento de anterior e na montada um pouquinho superior, por isso a definição. Lenda é uma das filhas de seu Chico Tandy, campeão nacional de marcha categoria cavalo master e campeão dos campeões nacional de marcha picada 2018. E a terceira pista dela é nacional, foi em duas pistas, agora a terceira pista, o Juninho chegou e brocou. Graças a Deus deu tudo certo, estamos felizes demais. Égua Júnior maior rodou. Duas fêmeas deixariam outras cinco éguas para trás. O feito foi realizado pela namorada do Tandy, foi a reservada de marcha. A campeã, por sua vez, mostrou ser a mais clássica entre as seis éguas, Londres do Monteiro. A primeira égua foi a égua mais solista, a de maciez e comodidade melhor. Ela aliou gesto de muita qualidade, temperamento de muita qualidade, sendo a melhor égua de montada do campeonato e também a égua mais clássica, mais completa. É uma égua bem genuína, bem limpa, né? A gente fala que ela é bem limpa, o diagrama de marcha é muito bom, aliado com a dissociação que ela tem, é uma égua muito legal. E a estabilidade corpórea eu acho que fez a diferença hoje aqui, porque a segunda também era muito, muito diagramada, né? E dissociada, mas eu acho que a estabilidade da Londres hoje, como o William falou, eu acho que foi um destaque aí hoje. Você acompanhou aí as considerações dos árbitros comparando os marchadores na classificação. Você quer entender como os melhores animais são escolhidos numa exposição? Então se inscreva nos cursos oficiais da BCCMM e veja a agenda. O curso para criadores módulo 1 fica disponível em Ipoema, Minas Gerais, de 24 a 26 de agosto. Nos mesmos dias, acontece o curso de provas sociais para amazonas e cavaleiros na cidade de Juiz de Fora, também em Minas Gerais. Não perca no último bloco o registro de mais três campeonatos nacionais entre as éguas e o lançamento de revistas sobre o marchador e ainda a movimentação na Alameda dos Núcleos. Temperamento. Resistência, comodidade, inteligência, companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos, o jeito certo de nutrir sua paixão. O mês de setembro será marcado por comemorações em Caxambu. A cidade completa 117 anos com muitas histórias para contar.
E a Sociedade Rural e o Parque de Exposição chegam aos 70 anos com muita energia. Nada mais importante que celebrar com uma grande exposição do cavalo manga larga marchador. Grandes exemplares da raça estarão no Parque José Braulio Junqueira para julgamentos, cavalgada e o segundo leilão elite do Aras Caxambu e São Lourenço. Venha fazer parte desta festa. Os campeonatos começaram na chegada da noite. Quem entra em pista é a categoria égua. E na avaliação das médias, ficou assim. Colete 765 subiu ao pódio com o primeiro prêmio, Essência do Peixotinho. Ocupou o título de reservada campeã de marcha, Florença, do MH. A campeã La Paz Nova Zelina foi a mais natural do campeonato. Na rédea livre, agradou a arbitragem e foi a mais completa do campeonato. A égua de primeiro engaja mais, tem uma atitude da frente, a meu ver, um pouquinho mais de sustentação. Então, reuniu engajamento melhor, posterior mais dentro da massa, atitude da frente ainda melhor. Ganhar na nacional é muito difícil. Com mais uma égua cria nossa, entendeu? Que é fruto de um trabalho que tem feito em casa. Então, para nós é uma satisfação muito grande. A disputa seguinte foi na categoria égua maior. Na apartação final, 8 finalistas. A reservada campeã de marcha foi Tesoura DBG. Teve vantagem no estilo, na potência de perna. Mas no diagrama e na naturalidade, nenhuma superou Sapucaí do Yuri Cristal PVB. Foi a campeã de marcha. Na rédea livre, ela mostrou mais naturalidade pelo diagrama. Volto a dizer que ganhou sem dúvida nenhuma no estilo, pela postura, pela reunião. Diagrama hoje mais dissociado, a mão vista de perfil mais corrigido. Adquirimos a Sapucaí Cristal PVB, né, do Pedro Venâncio, que foi campeã de marcha e primeiro prêmio de categoria também. Então, assim, agora expectativa muito grande pro grande campeonato, né, e vamos torcer para que tudo dê certo aí. E o que dizer sobre esse campeonato aqui de éguas adultas? Mais uma vez, o time aqui é de peso e a disputa vai ser acirrada. Quem ganhar aqui vai ter que deixar outras 22 marchadoras para trás. Brahma da Morada Nova foi a reservada de marcha nesse campeonato. Se destacou do primeiro prêmio, Bela Padrão da Marcha, por ter mais estabilidade corpórea e engajamento posterior melhor. A Castanha tem a seu favor essa vantagem sobre a égua de trás, justamente na estabilidade do eixo corpóreo. A vantagem ainda no estilo, a gente tira a pressão, a égua castanha mantém a qualidade do movimento. A campeã de marcha, a habilidade da muralha de pedra, reuniu naturalidade e vantagem no gesto. Tem a vantagem no gesto pela coordenação de anterior e posterior, a estabilidade é ainda melhor. Veio muito novinha para a nacional do ano passado, aí foi reservada campeã, foi para o brasileiro, ganhou o brasileiro, foi campeã brasileira e agora vem para a nacional e não tinha outra, é campeã nacional sobrando, graças a Deus. Chegamos à última parte do nosso programa. A movimentação nos estandes dos núcleos regionais e o lançamento de revistas também foram atrações desta 37ª Nacional. Acompanhe com a Isabela Andrade. O primeiro impresso lançado foi o livro História das Nacionais. A edição da Marcha News foi apresentada no Espaço MIT. 20% da arrecadação das vendas foi destinada ao projeto Marchadores pela Vida. Temos um livro com todo o amor e carinho para os criadores que são apaixonados pelo Mangalarga Marchador poderem desfrutar dessa leitura. Realmente é um livro que é uma enciclopédia do cavalo que deve ser lido por todos que gostam do cavalo Mangalarga Marchador. Parte da publicação, produzida dentro da ABCCMM, mostra a grandiosidade do evento nos dois últimos anos. São quase 700 páginas mostrando a nossa história dos cavalos, dos nossos árbitros também que já fizeram parte do sucesso e da evolução da nossa raça. Então é uma alegria constante de ver um livro
extremamente bonito. Eu estava folheando há pouco ali, bonito, bem feito. Causos, curiosidades, ingredientes que estão no livro, que conta a trajetória das histórias das nacionais. E o Túlio foi um dos escritores. Túlio, me conta como que foi a sua experiência. Foi uma coisa muito boa poder participar desse projeto, porque, como você falou, são muitas histórias, causos. O romance da raça é uma coisa muito bonita. E poder escrever sobre os grandes campeões nacionais da raça é muito bom, trazer um pouco da história deles, porque um campeão nacional traz consigo uma história de um acasalamento feito para chegar até esse animal, um trabalho desenvolvido. O outro lançamento da Marcha News aconteceu no Taterçal. A Marcha News está completando esse ano 12 anos. Todo ano a gente faz essa festa aqui. Nós estamos agora na 40ª edição. Junto com essa festa maravilhosa, a gente está crescendo da mesma forma. As demais publicações da Nacional foram inauguradas na Alameda dos Núcleos. Duas divulgações da revista Top Marchador, uma para a marcha batida e, pela segunda vez, uma edição para a marcha picada, ambas no espaço do Núcleo São Paulo. Tem uma história maravilhosa da marcha picada da Fazenda Passatempo, com mais de 200 anos de criatório. No estande dos Núcleos do Sul de Minas, com o berço da raça, foi lançada a revista Tropa Caxambu Caxambuense, forma de registrar a história dos criatórios da família Meirelles Leite. É uma grande honra para a gente poder ter uma revista do nosso criatório. Realmente é um documentário que vai ficar para a vida toda, mostrando a história, desde onde começou, os garanhões que foram usados. Então realmente vai ser um arquivo que vai ser levado para sempre. A escolha do Caxambu Caxambuense, através do seu Márcio Meirelles Leite, né, falecido, foi para nós assim, uma forma de até de retribuir tudo que ele fez para a raça e nesse momento agora homenageá-lo, né, nessa ausência dele e com a continuidade do filho, que é o Marcinho, que continua à frente dos dois aras. No mesmo local foram lançadas as revistas Sul de Minas e Berço da Raça. Olha, a edição do Berço da Raça é a terceira edição, né? É uma revista que tem contribuído muito para a região. A gente conta várias histórias do Berço da Raça. A gente é uma revista não só de anúncio de animais, de parceiros, mas é uma revista também de história. São duas revistas, uma revista do Núcleo do Berço e uma revista do Núcleo Sul de Minas. Mas quando nós estamos trabalhando sempre juntos, estamos fazendo os stands juntos, então nós marcamos uma festa só, uma confraternização só. O pessoal é sempre o mesmo, a turma é a mesma, os companheiros, é todo mundo junto, né? A Alameda também foi palco da premiação do Campeonato Nordestino. A competição abrange o norte e nordeste do Brasil, regiões de destaque na raça, inclusive com a conquista de títulos nacionais. É o Pará, que não tinha uma tradição muito grande de manga larga, cria há muito pouco tempo e, graças a Deus, entraram no Campeonato Nordestino e hoje foram campeões aqui na Gameleira. Então, o manga larga é o cavalo do país, é o cavalo que mais cresce. É só alegria. Todos os dias, apresentações musicais animaram a noite na Alameda. Não troco meu marchador pelo conforto de um carro. E no espaço da Mantiqueira, uma música especial dedicada ao Núcleo. Terra da Mantiqueira é onde mora meu coração. Aqui o meu marchador é o meu melhor amigo, é meu companheiro até o perigo. A gente pegou aqui o espaço do Núcleo da Mantiqueira para chamar os amigos nossos da Mantiqueira e arrumar mais associados. Além de buscar mais associados, a Alameda também é vitrine de possíveis negócios. Você se expõe a alguns animais nessa televisão aqui. Já saiu negócio a partir dessa exibição, dessa propaganda? Não, já, com certeza. A gente tem sempre está passando garanhões ali e os filhos desses garanhões. Então tem gente sempre perguntando, querendo saber. Pergunta de animais montados já também, e sempre sai um negocinho ou outro ali. Por aproximação regional, alguns ocuparam o mesmo estande. É o caso do Núcleo Goiás e do Tropeiros de Minas. Sempre o Núcleo de Goiás fez questão de ter um estande aqui, para os criadores poderem ter um lugar para sentar, conversar, almoçar. E é a primeira vez que a gente faz essa parceria e deu certo. Eu sempre tenho dito, juntos somos cada vez mais fortes.
É o que eu busco fortalecer a união entre os criadores para que possamos crescer juntos em torno de uma paixão que é o Manga Larga Marchador. Novato na Nacional, o Núcleo Marchador das Gerais dividiu espaço com o Núcleo Caminho Novo. O Curvilha, sua exposição, já que representa bem o cenário nacional do Marchador, eu acho que não é mais, nada mais justo que a gente arrumar um ponto de encontro aqui na Nacional. O Caminho Novo já teve presente há 2 anos atrás aqui, só o Caminho Novo. Né? Esse ano está vindo junto um parceiro agora. Parceria, confraternização, realização de negócios e lançamento de revistas. A Alameda ficou agitada na Nacional. É isso aí, parabéns aos núcleos de criadores da raça que montaram estandes aqui na Gameleira e divulgaram o trabalho realizado em diferentes regiões do Brasil. Bem, a gente fica por aqui, lembrando que você pode assistir todas as reportagens no nosso canal do YouTube. Manga Larga Marchador TV, todo domingo às 7 da noite, com reapresentação às terças-feiras, às 11 da manhã. Semana que vem tem as últimas notícias da Exposição Nacional do Cavalo Manga Larga Marchador. Até lá, tchau, tchau.